passa é que quem manda no mundo, quem governa o mundo é o poder económico. O poder político é uma espécie de capa superficial que, no fundo, está aí para cumprir o que ao Fundo Monetário Internacional interessa e ao Banco Mundial. E acho que não temos força. E como, efetivamente, todo o mundo quer ser rico, e por ele o socialismo não se liga à riqueza, por ele o capitalismo, alguns se ligam, pois todos intentamos ser ricos. É simples, é muito sencillo.